Na última gameplay, o jogo crashou. Tive que reiniciar. Da escola e da estação de TV, cara. Achei que fossem cicatrizes. Acho que os intrusos estão trabalhando com eles. Não baixa a guarda. Ele está aqui! Kathy? Vai lá! Anda logo! Encontraram ele. A gente vai ajudar? A Kathy morreu! Quem tá aí, caralho? Fora, caralho! Procura! Por ali.
bem aqui! Muita atenção! Merda! Cara... Perto da cerca! Merda! O que porra você tá fazendo aqui? Achou que eu fosse deixar vocês sozinhas? Jesse... Cadê a Dina? Tá segura. Só passando mal. Passando mal como? Ela tá bem. Merda, tem muita gente. Você tá muito machucado? Eu vou ficar bem. Seus amigos me fizeram sair na pressa. Sem aviso nem nada. Me disse que você não veio sozinho. Deixa o seu irmão pra depois. Você é um perfeito idiota, sabia disso? Sabia. Beleza. Tá vendo o caminhão? É esse o seu plano? A gente tem que se afastar daqui. Tá. Tá pronta? Tô. Aí, fica ligado. Tá. Que merda a gente tá procurando? Intruso. Vi movimento. Na esquerda, hein, meu? Vamos conferir. Vai, eu fico de olho. Hã? Tô vendo ele!
Ellie! Aqui é Chaves, bora lá! Entra! Tá bom. Pisa mais essa porra! Pisa mais! Bora! Jesse! Fica aqui, caralho! Tô tentando! Jesse! Jesus! Cuidado! Você tá bem? Melhor que nunca. Beleza, acho que tá limpo. Vem, te ajudo. Valeu. Por aqui. Beleza. Dina! Ei. Ai, meu Deus. Jesse. E aí, Dina? Ah, ei. Você tá bem? Nada que uma boa noite de sono não resolva. É melhor a gente entrar. É, verdade. Entra. Com calma. Como que a Maria não te parou? Eu saí de fininho. Se um amigo tá com problema, eu venho. Você tá passando mal? Ah, é. É só uma dor de barriga. Vem. Vou te ajudar a sentar. Não. Não precisa fazer isso. Ah, cala a boca. E aí, quando saiu de Jackson? No dia depois de você. A neve estava pesada quando passei pro Oregon. Passei 18 horas por dia andando nas últimas duas semanas. Jura? Você só tá ligado. Ela tem tempo e estava dormindo. Não posso só dar um presente pra ela e pronto? Eu sei, ela quer que eu me desculpe. Ellie? Hein? Tá me ouvindo? Tô. Tô bem. Tá bom.
Enfim, esse gelo todo... Cara, quer dizer, eu ia esquecer o meu aniversário se ela não me lembrasse. Você devia pedir desculpas. Eu só disse...